Querido, nós estamos aqui no Ministério Apostólico Cairóis. Eu sou o pastor Márcio, o pastor Adilson está gravando aí. Nós estamos gravando aqui para levar o pessoal para o encontro com Deus que será realizado dia 14, 15 e 16. Sabe por quê? O encontro será... Nova criatura, sou nova criatura.